Fala nós, trocar o óleo da Catrina, chegou a hora, né? Chegou o dia. Estou com a mão doendo, viu? Meter minha mão em algum canto aqui, tá doendo. Bem aqui, ó. Eu lembro quando eu treinava, antigamente eu treinava mais pesado, né? Aí ficava com essa dorzinha. Mas agora eu não sei o que danado é, não. Vou fazer essa troca aqui. Ai. E enfim, foi essa troca aqui mesmo, viu? Fazer essa troca aqui mesmo. E aí? Boa? Tá terminando só a twist, é? E a twist? Essa aí tá trocando bobinado. O estator. Tá onde aí? Ali, bota aqui, tá aí. Só pra tirar essa moto aqui. Pega o pano aí, o pano, mano. Pra que pano? Não, o novo ali, o novo. O pano ele tá aqui, não pode dar uma mão aqui. Acho que aqui não. Já tá gravando já? É o afoito essa aí? Cadê ele? Deu uma falhinha no sensor, que eu escutei daqui. Eita, olha, menino. Agora acho que dá pra ouvir o tio brother. Agora acho que dá pra ouvir o escapamento. Aproveitei. Nada ele foi, mano. Saber pra onde é que ele foi, que essa moto na reserva. Ele tá vendo que a moto tá empurrando, não tem nem como. Aí, Jefinho. Hein? Daqui a pouco o Jefinho vai pegar ele de bola. Ah, meu pai do céu. Sei não. Ah, meu Jesus, cadê o homem? Tô escutando.
Tô escutando o berro. Eu escutei, não sei vocês aí, mas eu escutei. Pronto, agora sumiu. Tá vindo ali. Olha o carro no meio, meu. O som, viu? Tem um som bonito, viu, velho? Puta merda, mano. E aí, doido? Eita, calor danado. Fala, galera. Trocado o óleo da S-Red. E falar um papo pra vocês aqui. Chegou no tempo da troca, né? 62.700 quilômetros rodados. Então eu peguei essa moto com 50, ou foi 51, não me recordo, mas acho que foi isso aí. E aí já rodei isso tudo aí, né? Primeira troca de óleo que eu fiz nela foi mineral, motor mineral, porque não tinha o semi-sintético. A segunda troca, pronto, aí a segunda troca, a terceira troca foram com o semi-sintético. E aí dessa vez agora, eu não consegui trocar o filtro. Essa troca aí foi sem filtro, beleza? E o que é que eu tô querendo falar com vocês aqui? Tô fazendo aqui as coisas e conversando. O que é que eu tô querendo falar pra vocês aqui? O seguinte. Como eu optei por usar o óleo Ipiranga 2050, é um óleo bom, entre aspas, né? Dá para rodar, um óleo bom, não é um óleo fraco, é equivalente aí a um Mobil e tal, enfim, não é semi-sintético, é mineral. É um óleo inferior por causa disso aí, beleza? Mas, mano, se eu fosse colocar um motor sem trocar o filtro, ia vir sujeira no filtro, né? Contaminar e tal, aquela coisa toda. Então o que é que eu pensei? Eu disse, meu irmão, foi o seguinte, eu não vou trocar o óleo agora, não vou colocar o filtro agora, né? Então vou jogar um mineral, até pelo fato das condições, né? Pegou um pouquinho apertado aqui também. Vou jogar o mineral, deixa esse filtro aí. Vamos rodar aí 2.000 km, 1.000 e uns quebradinhos, 2.000 km, que é o tempo que folga um pouco, aí a gente joga o semi-sintético e joga o filtro, né? Faz a troca do filtro e do óleo, já colocando o semi-sintético, né? Porra, meu irmão, trocou o óleo, botou o óleo inferior. Gente, é melhor trocar um óleo, colocar um óleo inferior e rodar menos, do que deixar a moto assim, velho, sem fazer a troca do óleo, entendeu? Rodar mais do que o normal. Porque é semi-sintética e aguenta e tal. Não concordo com isso não. Vocês fiquem ligados aí com essas coisas aí, que não é bem assim não, sabe? O conselho que eu dou pra vocês aí. Faça uma troca aí, bota o mineral, roda um tempinho, né? 2.000 km, meio quebrado por aí. E aí já faz o uso de novo do semi-sintético, que é o tempo que tem para se organizar, né? E colocar o óleo. Mal não vai fazer. É inferior do que um semi-sintético. O mineral ele é inferior. Mas se só tem um mineral naquele momento, nas suas condições, é mineral, filho. É mineral. Eu fiz um vídeo aí passado falando sobre isso aí do óleo, né? Do mineral, do semi-sintético, do sintético. Eu fiz um vídeo falando sobre isso aí. Eu acho que algumas pessoas entenderam, outras não, né? Infelizmente. Mas foi a respeito do que a gente tem, né? Hoje em dia, as nossas condições.
E enfim, é isso, né? Se é colocar um óleo, pô, não estou podendo colocar um óleo bom agora, um óleo realmente mais forte, um sintético ou um semi-sintético, vai de mineral, roda na moto e tal. Agora, para deixar a moto sem óleo e não rodar na moto, sabe, isso é pensamento de jirico. Não vou andar na moto, não vou rodar mais um tempinho porque o óleo é semi-sintético, então eu vou rodar mais um tempinho que ela aguenta. Vai nessa não, que vocês podem, é melhor trocar o óleo do que arriscar a andar confiando, porque o óleo é semi-sintético, então é o pica das galáxias, e aí você acaba arrebentando o motor. Óleo sintético, mineral, semi-sintético, mano, tem óleo aí, eu tava vendo ali em Jefinho, tem óleo aí, velho, prometendo 6.000 quilômetros, semi-sintético, 1030, prometendo 6.000 quilômetros. Eu não vou rodar 6.000, não dá, mano, para rodar 6.000 quilômetros, não dá, na minha cabeça. Tudo bem, tá lá dizendo no óleo, tal, papapá. Enquanto não sair propagandas mais fortes, mais concretas, enquanto não sair, enquanto eu não ver motos rodando essa certa quilometragem, eu não vou arriscar, entendeu? Agora, quando eu passar a ver muitos veículos rodando 6.000 quilômetros com motor intacto, aí vá lá que seja rodar uns 4 ou 5.000, vá lá que seja, entendeu? Porque eu tô vendo ali que os caras estão segurando a onda, que a moto tá de boa. Mas eu, assim, chegar na maior cara lisa, tacar o óleo 1030, né? Ou qualquer óleo que prometa rodar 6.000 quilômetros e arriscar, botar o meu na reta, não boto não. Então é isso aí. Essa redona tá com um mineral, né? Essa troca agora foi um mineral. E mineral Ipiranga. E aí, próxima troca a gente vai com filtro e com semi-sintético, beleza? Então é nóis. Esse vídeo foi só pra mostrar pra vocês. Sim, eu tentei fazer o vídeo de escapamento, velho. Pedi pro doidinho dar uma volta lá na moto, né? Circular o óleo. Mas não deu, mano. Não deu pra captar o som. Infelizmente, o movimento e tal. Aí ele também ficou meio com receio de dar uma sapatada, porque ali o cruzamento ali é complicado, sabe? Aquele cruzamento ali é chato. De vez ou outra você quer dar uma sapatada, passa um carro, um cachorro, um negócio aí é queda. E aí eu avisei pra ele, se liga no sensor. Esqueci de dizer da embreagem. Mas tudo bem. Não teve tempo ruim com ele não, o negócio da embreagem. Mas é isso. Então é nóis, Queiroz. Tamo junto. Eu espero que o som do escapamento tenha ficado parecido com o que a gente ouve fora da moto, né? Se tiver, é lindo. E se não tiver, mano, tiver como a gente sempre escuta no canal, né? Porque eu tô aqui, tô editando os vídeos, e quando eu passo o áudio tanto do telefone quanto da GoPro pro computador, não é bonito como é fora. O som dessa moto fora é muito massa. Na moral, é lindo demais mesmo. Pois é nóis, vou alugar ninguém mais não. Tamo junto, fui.